Todos me conhecem aqui por apelido, é Valico, mas meu nome é Oswaldo. Eu vi os outros tocar, minha avó tocava acordeão, meu pai, né? Eu ficava, era criança, ficava ali pertinho ali olhando, minha avó, ela sentava assim, naqueles tamboretes, sabe como é que é. Depois, quando eu estava com uns 12 anos, eu comprei um outro cavaquinho. Aí eu comecei a afinar, a tocar, sem ninguém me ensinar. Eu só não aprendi mais, só porque nesse tempo de vida, só porque é o trabalho, né? A gente tem que trabalhar. Cansaço. Chorar, você deve sorrir, todo dia será de melhor. Querida. Ah, quando nós namorávamos, eu fiz serenata pra ela. Ela acordou, veio cá na janela, eu tava lá, mas o companheiro da Pedrinho. E hoje já criei meus filhos, a mais nova já está com 28 anos, 29. Graças a Deus eu estou aí. E tem essa companheira aqui que me olha muito, a minha mãe. Não está aqui, mas ela, Deus encaminhou essa pessoa para modo de me olhar, que é muito importante para mim na minha vida. O Ricardo, sempre eu frequentava a reunião dele, falou que eu tinha que ficar onde tivesse música, coisa, um lugar, um ambiente bom, que conversava. E é muito bom pra mim. Eu falei, ah, com ele, não, Ricardo, eu nem pegar no violão um bandolim, eu sei pegar. Nem pegar. Foi muito bom. E eu agradeço muito. Quer que vocês olhem aqui de novo? Eu agradeço muito vocês. Viu? Gostei demais. Agradeço demais.